chuva, minha gente. Olha lá. Aí ali Regina, aí Helena. Ó. Veja aí, ó. Chovendo, ó. É fina, mas tá, ó. E terminando a cerca, ó. Trovejando. Eu vou mostrar um pouco da cerca que eu fiz. Aqui tá pingando biqueira, né? E a porta. Aí a cerca, ó. Terminei. Veja aí. Agora só falta a semana, né? Lá para terça-feira eu vou colocar o arame, né? Ainda tem a frente para fazer. Veja aí, ó. O tempo aí como tá, ó. Ali a casa do seu Norato, meu vizinho aí, ali, Regina, ó. Bem pertinho aí, ó. Solzinho. Casa ali do sobrinho Dona Neuza, Rafael. Veja aí. E a cerca lá, ó. Terminei, ó. Olha. Terminada. Veja aí. Tá chovendo, tem mais tá aqui, ó. Veja aí, ó. Olha. A bênção de Deus aí, ó. Aí, Josiel, ó. Veja aí. Agora eu vou mandar um alô. Eu não mandei. Veja aí, ó. Um alôzão aí pra Sargento Valdo, João Pessoa, Dona Ana, Roberto. Um alôzão pra minha amiga ali, Regina, Espírito Santo, fã do meu canal, fã Rubem Oliveira, né? Fã do meu canal, Genival, ai Genival, ó. Estou aqui em Pernambuco. Um alôzão aí pra Tanha França, Olival França, de Maceió, Aparecida, Leandro, Pastor Márcio. Um alôzão aí pra Fátima ali no Icó. Alôzão aí pra Josiel, no Araripina, Marinho, Luciano, Mendinha no Maranhão, Luciano no Maranhão, Lucas no Maranhão, que Deus abençoe. E aí, ó, terreira aí, ó, tô vendo água aí, veja aí. Uma bênção de Deus aí, ó. Tem um vídeo aí. Olha lá, Riacho Verde 2. Aí, aí, ó. Povoado aí, ó. Aí, meu filho, povoado aí tá balançando. Mas não tem nada não, tá vendo aí, ó. Alôzão aí pra Raí, mocinha. Veja aí. Minha alôzão aí pra meu amigo ali. Esse povo tá achando ruim a chuva, né? Os bacurinhos da mulher guerreira do sertão pernambucano. Ai, minha gente, veja a chuva. Aí, Maria da Conceição de Poder, minha amiga Luz de Barcelona, Lagoa do Velho. Que Deus dê saúde. Alôzão aí pra Dona Neuza, Sonara, Mariana. Flor do Sertão, Cidinha ali do Verdejante. Toda a turma do Mamoeiro, família Mamoeiro, Antônio Rufino, Dona Terezinha, Cis, Flor, Maria, que Deus dê saúde da Maria. Os Marrópicos do São Paulo, as Malouras, né? Fátima abençoada, que comentou no vídeo pequeno, mas comentou, né? Que Deus abençoe a cada um.
Abençoada sexta-feira para cada um, que Deus dê saúde a cada um desse canal da Mulher Guerreira do Sertão Pernambucano. E quem for chegando aí, for gostando do trabalho da Mulher Guerreira do Sertão, vá se inscrevendo, deixando aquele joinha, comentando e ativando o sininho. Alusão aí para Tiago, seu Neco, ali na Oiticica, Michele, né? É um pequeno vídeo. Veja aí, fui. Mais um vídeo com Deus na frente. Mostrar um pouco do meu trabalho agora à tarde. Quem gostar, né? A sexta-feira abençoada. Um sábado abençoado para cada um. Que Deus dê saúde a cada um. Vamos para o vídeo. A guerreira aqui, ó. Também é um pouquinho mais. Tá aqui eu, ó. Veja aí. Olha. E a guerreira, ó. Deixando aí o joinha. Comentando aí nos vídeos. Olha a vara aqui, ó. Eu vou tecer aqui, ó. Veja aí. Ó. Deixando o joinha aí, tá vendo eu aqui, ó. Vou tecer cerca. Veja aí. Que eu, ó. Só um pouquinho pra ver o que a Mulher Guerreira faz. Vamos deixando o joinha aí, viu, ó. Bem encaicada a cerca, ó. Quando terminar, chapéuzão feio, eu tô gostando desse chapéu, ó. Foi um presente, é o jeito de usar. Deixa o joinha. Um abração aí pra Genival no Rondônia. Amigo Genival. Ó a outra. Veja aí. A outra. Ó a outra, ó. Um joinha aí, ó. É muito importante. Quem gostar do trabalho da Mulher Guerreira do Sertão, é aqui, ó. A craque ferrou nesse dedo aqui, ó. Aqui, ó, o lugar que ela... Lacrar é um escorpião que a fã do meu canal falou, ó. Foi tum. Da vida mesmo, né? Levar a ferroada. Vamos deixando o joinha aí. Compartilhando aí os amigos. E veja aqui a guerreira. É um pequeno vídeo. Tchau.
Veja aí, ó. Quando ela estiver toda pronta até ali, ó. Aí eu vou fazer um novo vídeo, tá bom?